Se afaste, senhor! Os espíritos de samurais vingativos assombram essa floresta. Por que diz essas besteiras? É verdade. Aqui costumava ser um refúgio. Agora, todos que entram na floresta desaparecem. Estamos em guerra. Pessoas desaparecem. Mas até os mongóis têm medo desse lugar. Espere até anoitecer, senhor. É quando a morte vaga pela floresta. Depois de hoje, você não vai precisar contar lendas de espíritos sanguinários. Rezo para que tenha razão, senhor. Apenas bois perdidos. Alguém vivia aqui. Abandonada. O guardião ouviu barulhos estranhos à noite. E então, desapareceu. Decapitado, como se o assassino estivesse imitando as lendas de samurais. Tinha alguém aqui. Talvez tenha fugido.
Decapitado. Parece que ele estava tentando fugir de alguém. Um corte de uma boa lâmina, feito por mãos inaptas. Assassinado. As lendas não são totalmente falsas. Isso foi feito para espantar as pessoas. Uma fogueira. Deve ter alguém lá. Isso é recente. O assassino deve estar perto. Alguém correu para cá. Você pegou? Posso. Só um cara. Arranquei a cabeça. Se continuar assim, vamos ficar com a floresta só pra gente e pra sempre. Não é? Até os mongóis a evitam agora. Cortar cabeças com essa espada natural não é de ideia. Mas vale a pena para ter esse lugar só para nós.
Nunca vi tantos samurais mortos. Ouvi alguma coisa. Carniceiros! A linda Eriel, um espírito de samurai. Que Buda me proteja. A floresta está segura. O homem da estrada precisa de uma nova lenda para contar. Senhor, você saiu ileso. E você tem uma nova lenda para contar. Bandidos sanguinários fizeram da floresta sagrada a casa deles. Mas os espíritos dos samurais que a protegiam ficaram furiosos. O último guerreiro do clã Sakai ouviu seus uivos angustiados. Ele acabou com os assassinos da floresta e os espíritos dos samurais mortos ficaram gratos. Uma bela história. Como se os espíritos tivessem invocado você para salvar a floresta.